Então, galera, hoje a live vai ser um pouco diferente até pra mim, porque primeiro eu já vou falar pra vocês, eu vou jogar um jogo chamado Vainglory. Esses caras aqui que estão do meu lado são pro players de Vainglory. Eu nunca joguei, então vai ser uma experiência bem legal pra mim, até porque eu tenho um sonho de ser o Corinthians Gameplays, que quer ganhar dinheiro jogando jogo de celular. E esse negócio de mobile só vem crescendo, essa onda de competitivo também vem crescendo, e é bem legal saber que tanto para PC como mobile tá entrando essa onda de esportes. Os moleques aqui são bem conhecidos no meio deles, eles já foram pro Mundial e estão indo de novo, então os caras são realmente bons, os caras são muito bons, os caras são foda. Eu quero meio que fazer agora o seguinte: eu vou deixar eles se apresentarem um por vez, falar, tipo, o Nick joga de quê, saca? Tipo, uma coisa meio que uma apresentação, na verdade. Porque, tipo, eu não, pra ser sincero, a gente não trocou muita ideia. Tipo, meio que off-stream. Eu não sei muito qual além de cada um, qual o papel, saca? Então eu tô aqui mais pra entrevistar eles e conhecer um pouco com vocês. Eu sou Mirotic, eu sou atual suporte da equipe. É uma equipe assim que a gente já tem mais de um ano. Tudo começou assim quando a gente ganhou uma viagem lá para Coreia, né? Aí foi, no caso, foi eu como suporte e o Uruguai, o Master como jungle, né? Bom, eu sou o Jesuíno Fera, né? Eu jogo de. Eu sou o quebra-galho da equipe aí, jogo de jungle, de suporte. E a gente foi presente também no Mundial do ano passado. Foi em Los Angeles, esse ano agora vai ser agora no dia 11 ao dia 14 na Singapura, né? E a gente tá com essa line nova aí, que agora todo mundo tá junto de novo. Eu, o Master, o Mirotic. Temos mais três integrantes que não estão na live, que é o Falcon Dorian, o GWM e o Fex. E a nossa equipe, apesar do jogo ser 3x3, nós estamos o total em 6 players. E agora tá com o Master aí, Carry, que é o Uruguai aí, que vai falar aí agora. Eu sou Muster e eu sou atualmente jogando Carry. Eu moro no Uruguai, mas eu comecei a falar português por esse jogo aqui, conversando com o pessoal, interagindo e não, isso daí. O português do cara tá bom, pô. Tá bom Não, demais. foi melhor que Aprendeu. Tá, aprendeu Entendeu? rápido, tão E rápido. as roles é isso mesmo, são três roles, um jungle, carry e um suporte. Nunca joguei, é fácil de aprender, é fácil de chegar Ah, no não, nível. para aprender sim. Eu joguei Dota por muito tempo, para mim deu uma carga boa de MOBA. Questão de posicionamento e tudo mais. Aí vai do costume de você Se adaptar adaptar, para né? jogar mesmo, né? Que é diferente demais, né? Cair tá no celular, cair tá no mouse, assim, essas Tipo, coisas assim, mas. eu joguei coisa que é meio estranho, ficar tipo pra lá e pra É cá, pra lá, esquisito, aí dá uns misclick no né? começo e tal, é meio Começa foda. normal. Não dá. Eu acho que tipo seria uma boa a gente jogar agora. Eu acho que é bom mostrar agora como é que joga, vocês vão até me ensinar. E quem nunca viu o jogo, como eu nunca vi, eu vou em qual role aqui, que eu não tenho a mínima ideia. A role fácil. O que você prefere? Role fácil, provavelmente a mais mongol é carry, ou não? Eu tô certo? Vai de carry, vai de carry. Vocês me Acho que era carregam. maneiro. Quero Mas não tá tem lá problema. embaixo. Ah, carry Você lá não tem embaixo, o saquei, Ringo? saquei, saquei. Eu tenho, tipo, Você eu tá lá tenho o embaixo. Scarf, o Ringo. Ah, saquei, agora que eu vi. Scarf é Vai com tipo. o Ringo. O Ringo era Scarf mais de kite, assim. Scarf é é mais Ringo de mage, né? kite, Scarf é mage. Eu vou com qual aqui? Tem Scarf, Sal e Ringo. Qual que você aconselha pro cara tá começando agora? Pode ser o Ringo. O Ringo acho que é bacana. É, o Ringo Tá é bacana. mais fácil. Mana nesse jogo você pode spamar à vontade, pronto? Não. Eu não sei se no LoL tem isso. Tem herói que tem energia e tem herói que tem mana, sabe? Assim. É, eu não sei como é que é Mas no aqui LoL, você mas. spama skill não tem problema. Não, não, gasta Verdade, mana. Se ele for um herói de mana, o gasta Ringo mana. é um herói de mana. Ele vai gastar, sabe? Quando você sai da base, você sai mais rápido, é isso que eu tô vendo. Sai. Sim, Tá isso. correndo igual Sim, um sim. doente. Os creeps nascem em 35 segundos Tá, aí. e tipo, a gente dá leash na jungle, tipo, ajuda o jungle no Pode começo. dar leash. No começo, Ah, normalmente a gente dá leash, né? Vai ah, ficar, no caso, o carry e o jungle ali. O tá suporte aqui. vai busca de visão aí, se Você tá aventurar com um mais. cara que surfa, é isso? Sim, é uma skin, não Ah, cap. skin. Quando é pra. É, Ah, se enrola agora eu que tá já vou, jogando, né? é. É isso, Isso. aqui. Eu roubei XP, não foi, velho? Ou não tem problema? Divide Roubou um assim, na pouquinho, mas verdade. no começo não tem muito problema. Aqui, ó. Tô bom, tá acertando os last hits. Tipo, eu posso tacar skill nos minions ou não é legal? Sim. Poder Ah, pra pode, puxar né? ali. Tipo, pra Só que deixar dependendo puxada, de né? você, é melhor você administrar a mana também. Repara a vida dele, ele vai ficar bem um vermelho mais escuro, é a hora do É. last Ah, eu hit, assim. tô dando um tiro aqui no cara, o cara vai morrer, velho. Quase que morreu. Só não fui lá. Matei? Olha lá, morreu. Quase, quase, quase. Tipo, e o suporte ele fica o quê? Ajudando lá ou o Django tá acabando Ah, com eu sou. Ele fica rotacionando bastante, no caso, né? Aqui, ó. Matamos um maluco.
Matamos. Boa. Como é que funciona meu Q aqui, que eu não entendi ele? Q não, na verdade, minha primeira skill. Então, você dá um slow, você dá um tiro no pé do cara, assim. É que você usa mais de ringo, você foca mais a B, né? Porque você tem attack speed. Saquei. E aí a A é mesmo pra você, o cara não correr de você, assim, sabe? As partidas geralmente demoram de quantos minutos mesmo? Tipo, partida equilibrada? É, partida equilibrada. Partida equilibrada, equilibrada, demora, tipo, 20... Eu tô morrendo aqui, né? Aqui, ó. Cartando. Ih, velho, o maluco vai me matar, mano. Ele voltou? Ele voltou? Ó, tem nego me focando aqui, velho. Nossa, moleque. Quase que eu morri, velho. Caraca. Tá da hora, pô. Os caras tão se divertindo, né? O cara ali volta da base, morre, volta, vai, volta. E não para. Mas as torres, elas pegam buffs, alguma coisa do tipo, ou não? Então, se não tiver... Ela dá dano crescente, assim, sabe? Ele dá dano crescente, tá vendo? Conectado, dano pra torre. Nossa, eu vou morrer. Dá, isso que você não tem compra ainda, você tá com os itens que você saiu da base com 3k na bag, assim. Que isso. Eu gostei, velho, do... Os bonecos parecem ser legais. Sim. Fazer a jungle é difícil nesse jogo? Ou não? Não, é bem bom. Eu acho, meu ver, a role mais difícil é o suporte, assim, porque você tem muito item que você usa pro time de controle de grupo, assim, sabe? Ah, saquei. É. Você tem que cuidar do time e cuida de engage, cuida de counter engage, assim. Tipo, tem... É a role que você tem que estar mais atento. Tem buff, escudo, essas coisas, quando tem suporte, tipo, cura, isso tudo? É, tem os itens, assim, cruciais. Você tem um item que ele dá fonte, a gente chama, ele cura, assim, que nem instalou. Quando é usada, ela cura assim o time, vai pra todo mundo e vai curando assim, tipo, de 100 em 100. É muito crucial. E segundo item tem o Crucible, é que esse lagartão gordo aí que tá no jogo, ele tem a ult dele, ele tem um... Eu peguei o ult, eu acho. Tipo... Foi. Deixa eu ver, pegou. Aí o que eu faço agora nessa ult aqui? Pera, tem que usar. Ela tira um fogo e ela deixa queimando, tá ligado? Ah, tô e ela, tipo, essa ult aí persegue o cara... Até onde for, tá ligado? Ah, tá aqui. É, tem um range bem alto. Agora acaba tipo pra isso. Ir. É bem legal. Tipo, parece ser legal porque é rápido, né? Tipo... E a Mika, você... dá muita diferença a questão de PC pra mobile? Pra caramba, velho. Você tá louco. É muito estranho. Se Jesus não quiser jogar aí, é uma boa, né? Tá aí, eu tenho. Sim, eu saio. Eu ganho umas cartas. Não entendi muito bem aqui. Eu não sei o que é que eu ganho. Eu ganho uma carta aqui. Pra que serve geralmente essas caixas aí? Cada herói tem uma skin, né? No questão de skin. Tem uma quantidade considerável de herói, velho. São 36 heróis, 125 skins. Esse talento cabe pra modo mais for fun mesmo, sabe? Uhum. Juntando essas... Não, precisa jogar casual agora, hein? Aí juntando essas, tipo, as cartas todas, aí você pega... É, assim. Então, aí cada skin tem um número X de cartas e um modelo de carta, sabe? Jogo de que agora? Desse sal? Quer ir jungle? Vamos, eu vou ser de jungle. Bora. Aí eu vou te suportar. Tem dois jungle? Tem dois jungle? Como é que funciona? Não, qualquer herói que você quiser fazer na jungle, a gente tá pronto, velho. Tá. Pode pegar o suporte, qualquer eu um. Quero você fazer vai um jungle. Jungle aqui, pera aí. Essa petal é o quê? Ela é maneiro, velho. Meu main até, assim, um pouco. Pode pegar ela aí e cancelar a match. Não, é maneiro. Jungle, acho que você vai gostar mais até, porque Elaine... A Elaine só ficou farmando e o cara lá é chato, fica farmando, puxa. No começo é chato, sabe? Ainda é mais você pegou uns caras puxa... muito... Exatamente, quando o cara puxa mais que você, é chato, eu senti isso, sabe? Sim, sim. Esse que a gente pegou contra, se não for, né, do... Se não for fake, é do nosso time também, esse GWM. É, eu acho que é ele mesmo. Manda os caras dar fair play. Os caras da fair play. Dois cristais beat. Vamos matar. Olha lá, já vamos matar todo mundo aqui, ó, que é diferente, velho. Jesus, não, pera. Vai vir. Jesuíno é uma fera do BN. Aí, ó. Jesuíno tá... Vamos pra base. Ó, Django é a lane mais legal que tem, pô. Ó o cara no Disney, pega ele, tchau. Vou puxar ele, vai ver. Vai sentar no colo do Mika. Mata o Blinkão aí, velho. Aí, ó, já pito, pulei, não é? Boa, não, tá bom, bate aí. Qualquer coisa você tem pote ainda aí? Aí, ó, tem, pô, veio virar pra play. Aí, que é isso? Aí, ó. Não, virar... Que tá tratado, velho. Você tá ganhando o melhor laner ali, ó. É, vou virar pro play, velho. Tá bom, agora na hora que você tiver... Agora vem vindo pra jungle já de novo. Já vamos snowballar lá na jungle do jeito que tá. Eu gostei demais da jungle, você tá louco. Prepara pra correr já. Vai, pula pra frente aí, vamos vazar. Ih, eu morri.
Negócio que tu falou, era eu de saio vivo, vamos correr. Não tem problema não, não tem problema. Negócio é o seguinte, agora você vai lutar em todo mundo aqui, hein, que eu também vou. Eu vou explodir, Consegue vir, Vini? Consigo, mas tô bem meado. Eu tô batendo. Tem problema, tem problema. É, ó, você tem que sempre tomar cuidado pra não focar o suporte, tá? Você foca... O suporte, no caso, aí é o Arda. Ele vai ser sempre que tá com mais arma. E aí, nesse jogo aqui, é melhor a gente focar a que tá com a pistola aí, a da Lane, a Gwen. Que ela não tem defesa nenhuma, sabe? Tá? Se você olhar até aí. Você consegue vir, Vini? Tamo. Tô colando aí, já. Vai, pode bater nela, tá morto. Tô batendo. Explodir a ult aí... Vai que foi. O cara ali do lado... Ah, morri. Eu não usei a pote. Não, tem problema não, Morrer aqui também. Aí tá embaçado, os caras são bons, pô. Não, é, então, eu tô mais snipe, né? Tô lagado, velho. Mas eu vou que vou. Acho que eu vou morrer. Não, tá certo. Eu morri, pô. Foi daorinho. Eu gostei da jungle, a jungle eu realmente achei da hora. Não, a jungle é mais divertida, é que você movimenta mais, né, Lê? Sim, você tem mais, parece que você tem mais controle do jogo. Rapaz, não tá forte, cara. Tirei fonte. Não deu nem tempo. Tá tão forte. Ah, tão muito forte. Espera isso um pouco. Tomei uma skill, morri, pô. Ó, os caras aqui, ó. Vamos brigar aqui, ó. Não tem outro jeito. Rapaz, eu puxo, Vini, pode ver. Vai pular aqui por cima, É. Dei fonte. Pode bater. Morri. Bate em qualquer um aí, Pipoca. Mas não tô conseguindo bater, não. Tô no Não tem problema, não tem problema, não. Então. Eu tava num. Ah, é que tá só com um bichinho, né? Aí não, tava com um bichinho só também. E acho que era pra... Ah, tá, tô mostrando. Foi a ult do Arda. Aquele ringue ali, quando o cara solta o ringue, se você encostar na parede, daí você leva estranho. Não, é, tô muito fidado, agora ele moiou. O dano tá alto demais. Deram tipo, renderam a match. Fair play aí, ó. A galera, gente boa. Se fosse no LoL, não tinha isso nem fudendo, pô. Fair play. Não, mas é que é casual. Se fosse ranqueado, você pode ter certeza que não teria. Se tivesse valendo ela de alguém aí. Olha lá, nem fidei. Não, se a gente tivesse partida ranqueada. Não, você jogou bem. Não, vamos finalizar, pô. Aqui, eu acho que a produção tá falando. Ah, vamos finalizar já, tá certo. É, finalizar. Isso foi bem da hora. Eu tô torcendo por vocês. Conheci agora um pouco do jogo. Achei bem legal, bem divertido. Tipo, o legal é que é rápido, achei muito rápido, dinâmico e tal. Eu não entendi nada que os danos, os caras eram bons. Aí foi meio foda também. Eu desejo muita boa sorte. Feliz por saber que vocês fecharam com a PEN. Espero que dê tudo certo pra vocês aí daqui pra frente. Se vocês puderem mostrar aí um pouco a camisa de vocês, acho que seria legal, porque tem muita gente querendo ver como é que é a camisa do mobile. Eu levanto um pouquinho aí, só. Aí, ó. A diferença, eu acho que ela é branca, né? É. A diferença da camisa do uniforme é branco e o de vocês é um preto. Exatamente, é preto com cinza lá e tal. Mas é isso, guys. Muito obrigado. Tá certo. Fico feliz de participar isso com vocês, seu host aqui hoje. Espero que tenham gostado. Valeu. Torço aí pros caras, que os caras são bons e estão indo pro Mundial agora em dezembro. Quero ver todo mundo torcendo pelo Brasil e pela PEN. Bom, é isso. É. Boa noite a todos, espero que tenham curtido. Se gostou do jogo, não se esqueça de baixar e acompanhar os moleques aí na rede social, que os moleques são bons. É isso. Fui!